Bem-vindo à chuva, né? Beleza, maravilha. Vai permanecer ali? Queridos irmãos e irmãs, todas as vezes nos 20 anos que nós vimos essa casa, a gente nunca usou cineminha, mas esse assunto, chamado Consequências do Passado, ele é de uma maneira tão importante para ficar fixada na nossa mente. A maioria dos conceitos, cada um de nós sabe de alguma maneira, entretanto precisa fixar esses conceitos, para que a gente vê, nós consigamos analisarmos cada um de nós à luz da doutrina espírita. A clareza lógica e o ensinamento dos amigos espirituais suplanta e absolutamente tudo. Vamos lá, vamos tocar o nosso bar. Então, nós, na verdade, somos aqui todos vivos, né? Vamos deixar de lado a frequência grandiosa, maravilhosa, extraordinária da espiritualidade. Cada um de nós tem aí uma porção de amigos espirituais presentes e alguns outros, que não tem nada a ver com cada um individualmente, mas estão aqui desfrutando desse encontro nosso. Nós somos aqui todos vivos, ou seja, cada um de nós, lembra-se qual é o conceito de vida? O conceito de vida, ele é tanto científico quanto filosófico, portanto espírita também. É aquele que nasce, se alimenta, cresce, reproduz e morre. Aí a aluna nossa lá de Aldeia da Serra disse, não é desencarna, tio? Eu ia falar, vou, mas desencarna, enfim, nós estamos falando, na verdade, da experiência biológica da criatura, não é isso? Muito bem. Então, nós aqui somos todos vivos. Nós já dissemos isso aqui para vocês, e então é patente, é certo, que cada um de nós tem uma diversidade de passado extraordinária. Passado de uma hora atrás, nós não viemos para cá de condução, de ônibus, de carro, pelas estradas, aí pelas ruas complicadas, tal. Alguns de nós teve alguns pensamentos e alguns gestos também, não é isso? De desagrado com aquilo que está ocorrendo. Então a gente tem de agora a pouco, de hoje, de ontem, da semana passada, do mês passado, né? Do mês e até do ano, e mais ainda, nós temos até a reminiscência da nossa juventude e da nossa infância e até mesmo da nossa infância intrauterina. Portanto, isso, esse passado envolve algumas coisas, fatos bons. Falei para todo mundo isso? Todo mundo, cada um raciocinou fatos bons, muitos deles são agradáveis para a nossa existência, para o nosso convívio, e outros são não muito agradáveis. Qual que será que é o percentual desses aqui? Cada um verifica, analisa, cada um aí. Uma porção deles são tristes, por causa das consequências de determinadas ações, dentro desse passado, que nós estamos chamando de passado imediato com relação a nós, não com relação ao tempo medido, né? Mas principalmente no etc., que é amplamente, ele abarca uma quantidade de fatos, de eventos que determinam o nosso passado. Dessa maneira, resta claro que nós somos criaturas encarnadas, o conceito de encarnado sabe, está claro, né? Nós todos espíritos aqui, não é isso? É uma vivência no mundo material, através de um organismo material. E, portanto, o nosso passado, nós temos o passado da vida atual, mas nós, espíritos, na verdade, estamos na vida física, por enquanto, com esse tipo de passado aqui. Porém, nós somos, vamos lá, seguir um pouquinho mais adiante, que diz que nós não somos de hoje.
show de hoje. Da outra firma que nós tivemos aqui, antes da pandemia, eu peguei uma amiga nossa aqui na frente para falar disso aí. Olha, gente, eu vou até já direto nesse assunto, e o André Luiz, para a gente dizer já com a mulher a obra lá. Isso é o André Luiz, no capítulo do livro Evolução em Dois Mundos, ali tem um capítulo chamado Genealogia do Espírito. Esse palavrão genealogia quer dizer uma caminhada evolutiva da criatura. E, obviamente, partindo do princípio que nós somos criaturas imortais. Está cheio de companheiro nosso que diz que a gente é eterno. Olha, somos espíritos eternos. A gente não somos eternos, não. O conceito de eterno, de eternidade, é a não identificação, a quase inexistência de princípio e de fim. Ué, mas qual é a denominação nossa aqui, na verdade? A nossa denominação é criatura. Mesmo a gente pega aí uma criatura, alguém que não acredita absolutamente nada, nega a existência de um criador, se pergunta que você é. Não, quem ele vai responder, que é o João, o Gabriel, o Manuel, né? Que você é. E ele responde, pensa um pouco e fala, criatura. Não precisa falar mais nada. Porque se ele é criatura, então tem um princípio. Porque vem daí, da verdade, e o que é de uma criatura criada? E, portanto, pressupõe a existência de um criador. Ah, dá o nome que quiser para criador. Nós aqui gostamos de chamar de Deus aqui, nessa parte nossa aqui, né? Vindo lá do grego, do latim e tal. Mas está cheio de gente que diz que na verdade é Forri, foco divino, arquiteto supremo, lá na Índia lá o pessoal chama de Brahma, e na Febezia do Ol, o pessoal chama de Antártica, skin carioca. Brincadeira à parte, todo significa, na verdade, a existência do Criador. Que isso faz com que nós tenhamos uma jornada evolutiva, porque evoluir é da lei. Mas adiante não tem essa afirmação. E não é afirmação nossa, afirmação da doutrina espírita. É da lei. O progresso é a única verdadeira lei que não tem interrupção nenhuma. Alguém diz o seguinte, eu não quero progredir. Acabou de progredir. Porque decidiu expender um raciocínio de livre-arbítrio de decisão dele. Eu não quero. Não quero, mas vai acontecer. Não adianta nada, né? Porque ele vai dizer assim. Então, o nosso André Luiz diz que nós temos a bagatela, a brincadeira, sabe qual é a tua idade? Tá? Não vou falar nada disso, não, né? Brincar dessa maneira. O André Luiz diz que, na verdade, na genealogia do espírito, desde que a gente começa a se ensaiar entre vírus e bactérias, para falar só do planetinho aqui, né? Ou seja, bem primária a nossa vivência naquele instante, na jornada evolutiva para chegar às portas da humanidade. Não é chegar já no estágio que a gente está. Estágio que a gente está aqui. As mulheres já fazem chapinha, nós deixamos de bigode, usamos calça jeans, casqueria, tênis, joga futebol. Não é isso, não. É só deixar os relatos reflexos apreendidos lá no reino da, principalmente no reino vegetal, porque no reino mineral não há, é só a lei da atração, né? Que atua, mas já no vegetal não, já tem um princípio de vida lá, e a gente foi absorvendo, interiorizando esse conhecimento dos atos reflexos, e isso aí passa depois para o reino animal, já passa para os instintos, e a partir dali, o instinto implica na animalidade, implica em raciocínios, na verdade, ideias relâmpago, ou seja, são raciocínios fracionários. Ainda é na animalidade inferior que estagia lá um princípio inteligente, um princípio espiritual. E é ainda, na verdade, esses pensamentos são fracionados. Ainda há mais impulso instintivo na busca dos desejos, de interesse e até de atos de evolução. E logo depois, quando a gente passa do pensamento fracionário, das ideias de Lanão, já começa um pensamento contínuo. Ainda não é a razão, hein? Nesse exemplo aqui, olha, dessa afirmação do André Luiz, não é a razão. Então, nós já temos uma possibilidade de organizar o nosso pensamento e estender e agir segundo interesses, necessidades e objetivos. Mas ainda sem uma decisão muito clara, é meio ainda com
parcela de instintivo e de atos reflexos nossos. Então, esse estágio, só esse aí, não é o de hoje não, hein? É o de hoje. Só nesse estágio a gente tem a bagatela de 15 milhões de séculos. Se eu estivesse falando com alguém, faria assim, ó, ele cruza o braço e diz 1 bilhão e 500 milhões de anos com o tempo. Gente, essa é a média de estágio evolutivo. Aí a gente fica pensando, nesse estágio evolutivo, quantas encarnações será que a gente teve? Não dá para saber. Porque lá para trás, uma encarnação, bem claro, tem 10 milhões de anos lá para trás, eu estou falando 10 milhões, está facinho, gente. Tem a tia Lucy, que foi tirada outro dia lá no solo da África, lá, ela tem 10 milhões de anos. Então, de lá, naquela época, a nossa idade, acho que com 20, 21, já estava pedindo demissão, cancelando o CPF da época dele, né? Está pedindo demissão, ou seja, desencarnando. Daí, depois, com o tempo, as coisas foram melhorando, foram se modificando, foram se reestruturando, organicamente, inclusive, da criatura, e as encarnações passaram para 25, 35, 42, 45, 55, 70, 80, e com o avanço da medicina, da vida, da farmacopeia e da condição de existência nossa, de utilização do nosso organismo, com aquilo que a gente supre do nosso organismo, hoje em dia está cheio de gente já com mais de um século, com mais de 100 anos. É o meu caso, tá? Vocês ficaram me olhando todo mundo. Eu sou um século defrasado. Muito bem, então, veja bem, essa criatura, eu fico aqui, faço aqui uma imagem. Se nós temos um passado hoje, como criaturas encarnadas, nessa encarnação, a gente tem um passado, então isso é absolutamente necessário para evoluir, porque não é à toa que nós temos essa idade, vamos chamar de biológica, de estágio do espírito. A idade é biológica, mas é o ser espiritual que detém, é o ser fundamental. Então, ele já é feito para evoluir. Agora, imagine, gente, a gente, quando nós morremos, o corpo físico é que efetivamente morre, não é isso? E quem sobrevive, na verdade, é essa criatura fundamental. Deixa eu fazer um parêntese. Está cheio de espiriteiro. É porque quando fala uma coisa dessa, ele não é bem espírito ainda, né? Ele é espiriteiro. E diz o seguinte: olha, hoje meu espírito está triste. Oh, não, hoje meu espírito está alegre. Quando diz o meu espírito, hoje está doente, está numa draga. Que negócio de meu espírito é esse? Comprou na padaria, na farmácia, tal. Porque meu é sentido de posse, de você adquire e agrega, né, na verdade. Não é isso, é eu espírito, não estou bem hoje. Eu espírito, na verdade, preciso de tal coisa. Muito bem, então, essa criatura que sobrevive, ele é o espírito dela. Que o espírito desencarna e o corpo físico fica. Desaparece, gente? Ele é composto de moléculas, na verdade. E moléculas é composto de reunião de átomos, não é isso? E aí desaparece? Ué, se o átomo, a molécula é reunião de átomos, ele é matéria. A matéria é uma única e a mesma para todo sempre. Não é só os espíritos que falam isso, não. Pergunta para o Einstein. Ele diz isso, na verdade, que a constituição material, ela é uma e única em todas as circunstâncias, e será sempre assim. Agora, eu pergunto a todos os amigos, posso fazer um sinal, não dá para repetir todo mundo, e vira feira livre depois, né? Mas faz um sinal para a cabeça. A matéria evolui, gente? Toda vez que eu perguntar um negócio, pode responder não, tá bem? Porque aí senão não fazia sentido, na verdade, a pergunta, né? A gente fazia uma afirmação. A matéria será que evolui? Ora, se ela evoluísse, ela decidiria o que ela quer ser. E ela não decide absolutamente nada. Ela não decide nada. Ela é sujeito passivo da lei natural, da lei divina. Lei natural e divina são uma e a mesma coisa. A natural é sob o ponto de vista científico, uma comprovação e uma análise científica, e divina com relação às suas origens, com relação à origem dela. Ora, então, a matéria, ela não evolui, ela se transforma. Errei o termo verbal, hein? Vamos corrigir? Pessoal, os universitários vão corrigir. Eu falei na voz ativa. Ela se transforma. Ora, hoje eu quero ser microfone, amanhã eu quero ser cachorro. Amanhã depois eu quero ser uma palmeira.
ela decidiria. Como ela não é inteligente, não tem poder de decisão. Ela não precisa ter decisão nenhuma. Então, ela é, na voz passiva, ela é transformada por ação da lei natural, que a gente chama de lei divina quanto origem. A lei divina, gente, assim como a natural, ela é imutável, irrevogável, eterna e perfeita, gente. E serve de instrumento para esse caboclo que aqui que estamos aqui todos presentes, chamado Espírito, que somos nós, que para essas criaturas evoluírem. Precisa da matéria sempre para evoluir. Eu me lembro que eu perguntei, na ocasião, para o comandante Edgar Armon, minha turma de aprendiz de evangelho, foi a última dele. Eu perguntei para ele, naquela ocasião, evoluir até quando, na verdade? Né? E a resposta dele foi para todo sempre. Você tem princípio, mas você não é eterno, você é imortal para vivenciar. Então vamos dar continuidade. Para isso, para essa evolução acontecer, é necessário que a gente admita a existência da reencarnação. Nós vamos falar um pouquinho lá diante dela aí, até mesmo para contestar criaturas que cuidam desse assunto lá. Para isso, primeiro, é preciso saber algumas coisas aí. Por exemplo, as religiões institucionais são aquelas espiritualistas, a grande maioria das religiões é espiritualista. Espiritualismo é gênero de que algumas religiões são espécies, dentre elas o espiritismo. É espécie, cada um dentro do seu contexto lá. E elas nos ensinaram no passado, estou olhando lá um pouquinho para lá, que eu quero vir aqui, não estou enxergando direito o meu panorama aqui. Então, as religiões nos ensinaram, não é crítica religiosa, é análise fática, de fato, então, incontestável. Ela nos ensinaram, até hoje se afirma isso, que o Criador era efetivamente ele espiritualista, então criou corpo e alma, e a alma é espírito encarnado, é sinônimo, né? E ele, então, criou o corpo e o espírito no ato da concepção. Gente, mas se isso fosse verdadeiro, nós seríamos clones do Criador. Todo mundo igual, no mesmo estágio, no mesmo pensamento, na mesma estrutura e com as mesmas atitudes, no mesmo pensamento, no mesmo objetivo. Seríamos até iguais fisicamente. Aí, por quê? Porque se é naquele instante o ato da verdade, da concepção, ele é idêntico para todas essas criaturas, dentro da animalidade inferior e da animalidade superior, ocorre da mesma maneira. Então, gente, na verdade, a afirmação que nós temos é que ninguém é igual. Ninguém. Se ninguém é igual, tem alguém igual aqui dentro? Tem gente parecida, não tem? A aparência declina, ela deriva, na verdade, da materialidade, ou seja, da hereditariedade que a criatura tem. Ela leva consigo e leva alguns genes naturais que dão a ele parecência. Mas, gente, vou afirmar, a gente tem que levar os raciocínios a excesso, embora às vezes não sejam verdadeiros. O que eu vou falar agora nem sempre é verdadeiro. Nós temos gêmeos univitelinos, portanto, nascidos no mesmo óvulo, são idênticos. O papai não sabe quem é o Pedro e quem é o João. A mamãe sabe, sempre, né? Mas o papai também não sabe. Por quê? Eles são idênticos, na verdade. E é possível estar dentro da possibilidade da criação, portanto, da evolução, e nós temos dois idênticos, um gênio e um bócio idiota. Por que que eu falei, gente, que é levar ao extremo? Na maioria, na quase totalidade das vezes, não é assim, na verdade. Esses compromissos espirituais de criaturas que vêm para ser idênticas, tem lá, nós vamos falar do nosso passado, tem lá uma causa lá para trás de tudo isso. Tá? Então, mas há a possibilidade dessas criaturas. Por quê? Porque nós somos, na verdade, uma individualidade. Cada um de nós é uma individualidade. E por essa razão, se nós somos uma individualidade diferente, em diversos estágios diferenciados, e até mesmo de comportamento, de ações, de atitudes, tudo, é possível, então, que a gente seja de épocas criadas diferentes. E, portanto, isso se chama reencarnação. E, portanto, a reencarnação ela não é um dogma. Uma metáfora, ela não é um sonho, não é etéreo, não é uma conjectura. Ela é comprovada cientificamente. Quem busca ela, eu não quero. Quem busca ela, sabe por quê? A gente que
falou em reencarnação, tem urticária, sai a manga, mangalou três vezes, vale reto Satanás. Pelo amor de Deus, só falou em reencarnação, o sujeito já bimbola, pelo amor de Deus. Agora, então, eu quero até dizer para vocês que eu estava querendo ver o jogo de futebol, não é nosso, homem, sou o dono daquele do aparelho, da noite agora, não é nosso. Do controle remoto, esqueci do nome dela. Isso é maldade para fizer comigo para eu esquecer. A gente fica as mulheres são mais pacientes, assiste o jogo de futebol inteiro, o drama inteiro, o filme inteiro, direitinho, direitinho. E eu estava lá fazendo esse jogo aí, procurando o maior clube do Brasil, mais fabuloso, mais extraordinário, o maior vencedor do chamado São Paulo Futebol Clube. Perdão aos demais, entende? Brincadeira, não tem nada a ver. Mas eu estava procurando de verdade, aí essa história é verdadeira. De repente, ao passar, escutei. Por exemplo, é reencarnação. Falei, opa, vou parar aqui. Tinha um pregador, não interessa quem ele é, nem de que segmento religioso ele pertence, a qual ele pertence. Mas ele pegou, eu parei, ele disse: a reencarnação, meus amigos, é uma invencionice dos espíritas. Sabe por quê? Não é possível a gente pensar que Deus que é bom, ele falou assim, eu estou imitando ele, Deus que é bom e justo, vai querer que eu volte de novo para casar com aquele traste, para pagar DNH. Aí eu fiquei pensando, meu Deus do céu, atrás do da minha cadeira que eu estava vendo a televisão, tem a minha biblioteca espírita. E não é uma monstruosa, mas é, tem lá um monte de livro, né? Aí eu fiquei pensando, por que que a televisão não é holística, meu Deus do céu? Eu entrava nela, ia pegar na minha estante atrás de mim, estava lá o livro. Estava lá o livro do professor Dr. Amit Goswami, o maior físico quântico vivo, gente. E ele tem um livro, na verdade, chamado Física da Alma, e ele abre esse livro dizendo, não, sou religioso. Para ninguém pensar que ele está puxando brasa para sardinha do que ele vai afirmar. Ele diz, mais lá adiante ele diz, o novo paradigma da ciência se chama reencarnação. Se ele botasse um ponto ali nesse raciocínio, a gente ia falar, e aí, o meu? Porque agora tem que conversar dessa maneira, não é nem nada. E aí? Mas ele não, ele botou uma vírgula, como o Emmanuel faz tudo, como o nosso livro dos espíritos faz, não vírgula, explica, sim, vírgula, jamais vírgula, e vai para frente, explicar o que é, e ele explica, sabe por quê? Ele não fala, sabe por quê? Eu estou dizendo, sabe por quê? Porque ele diz que é impossível que o progresso irreversível, olha a palavra, gente, irreversível quer dizer que não tem domínio, o progresso ocorrerá sempre, ele diz em todos os estágios da natureza. Ele não fala em criação, ele fala da natureza. Ele diz, não é possível se conceber quanticamente, que é dentro da filosofia quântica e da ciência quântica. É essa irreversibilidade do progresso material, ele vai até desce até molecular e tudo, se não tiver algo como um antes, um durante e um depois. Ele falou, pois é, o nome disso para algumas seitas e religiões se chama reencarnação. Viu, gente, que é. É altamente científico. Eu ia pegar o livro, não pense que eu ia esfregar na cara do nosso amigo lá. Eu ia entrar na televisão e dizer para ele, você está pregando, não leu nada lá de trás, nem do Velho Testamento, nem do Novo, está cheio de reencarnação lá. A dessa foi. Não interessa o nome que dá para ele. E você também não estudou ciência, porque olha lá, vai contestar o maior físico quântico, uma lógica irreversível dessa cara, dessa. Então, logo, a gente conclui de uma maneira clara e precisa. Se a gente tem um passado, esse passado é real, é efetivo, e nós estamos conectados muitas das vezes com esse passado, é óbvio que ele influi no tal presente, é isso aí. De tal sorte que, vocês querem saber o que vocês foram ou não? Todo mundo quer, né? Não quer não. É isso mesmo, não quer não. Aí o cara quer, a pessoa quer, aí vai jogar búzios, vai ler uma carta, vai ler mão, vai jogar borda de café, não sei o quê, e vai bater com a água. Na verdade, vai bater com a peça d'água, é isso aí. Agora, se a gente quiser analisar quem a gente foi, lá,
Basta analisar quem que a gente é hoje. Olha para o espelho. Não o material. O material também é legal para analisar fisiologicamente que bobagens a gente anda fazendo para destruir esse corpo extraordinário que a gente tem. Mas olha para o espelho da consciência e tenta fazer a relação de causa e efeito. Eu tenho um efeito tal, ele tem que ter uma causa. Nós vamos ver a relação de causa e efeito. E, portanto, a gente acaba tendo uma frase aí popular dizendo o seguinte, a gente enfrenta aí, olha aqui, o meu, de novo, vocês gostaram desse o meu, né? A meninada, os nossos filhos falam assim, dessa maneira, né? Eu falo assim para os espíritos, viu? O meu, vamos ver. Eu às vezes, numa casa espírita, nem o ex acha o lugar dela, eu fico desesperado, eu encontro o lugar. Antigamente tinha aquele mapa, né, no Guia de São Paulo, não tem mais aquilo lá, não achava. Eu falo para os espíritos, ô meu, vocês me puseram nessa, me fizeram sobre esse compromisso, tem que ajudar a achar a casa espírita. Aí eu olho, ela está quase na frente dela, né? Essa é a maneira como nós fazemos na vida. Então, gente, a pessoa diz, não fala nada porque desse negócio, não vem com essa de passado não para mim, porque o passado está morto. E aí a gente afirma categoricamente, raciocínio falso, o que está morto na verdade é esse ditado. E portanto, vamos um pouquinho mais adiante. Isso tudo que nós falamos até aqui são preliminares. Então, vamos agora para o tema diretamente, né? Muito bem. As pessoas que procuram a doutrina, na verdade, vêm solucionar problemas de dúvida, tirando o aspecto de necessidade material, inclusive, de soluções orgânicas, de soluções sociais, tudo. Tirando isso, ela tem dado problemas e dúvidas que as religiões, no passado, achava que, quando o problema é muito grave, a gente consultava a religião e ele dizia o seguinte, olha aqui, você está padecendo isso porque Deus está te castigando. Gente, castigo do Criador. O Criador cria a criatura para evoluir para todo o sempre, e ainda permite que ele conquista o livre-arbítrio. Não é presente o livre-arbítrio, não, viu, gente? Agora você vai ter, você não vai ter. Mas sim, você conquista o livre-arbítrio, tudo isso, mas depois ele fala, agora eu quero que você sofra. É como se você tivesse aí um pintor, um Vincent Van Gogh, pinta uma maravilha extraordinária, ele vem e passa uma faca logo depois, é a mesma coisa, castigo. E, na verdade, nós vamos ter que falar isso a propósito disso, mas essa afirmação não consola nada, ao contrário, dá raiva de alguém dizer que Deus está castigando a gente. Falava, que raiva de Deus é esse? Que falava que era bom, justo, né? E entender a justiça dele. Muito bem, então nós temos algumas perguntas que a gente chama de triviais do dia a dia. Eu vou colocar todas elas aqui presentes e vocês, por gentileza, só atendem para essas que estão gravadas em vermelho ali. Uma pergunta, pessoas absolutamente normais, de repente, do nada não existe, nós sabemos, mas é uma afirmação, não é isso? Porque é incompreensível, e ela até que se suicida. E por que que ocorrem mortes prematuras? Acabou de nascer, de repente morreu. Depois morreu, não, falando de morte mesmo, tá bem? Depois a gente vai ver como isso se inverte em desencarne, na verdade. Morre com 7 anos, 9 anos, 15 anos, 20 anos. Uma coisa incompreensível para as religiões, de alguma maneira geral. Tem algumas, inclusive, mas acho que está na lâmina espiritual, que diz o seguinte, olha, não é só castigo de Deus, não, isso é coisa do demônio. Aí a coisa fica muito pior, porque nós todos somos uma parcelazinha de demônio. Aliás, somos muito demônio. Não no conceito que deve de religião. A palavra daimon quer dizer espírito, e a gente somos. É gostoso dar uma erradazinha no português, tá gravado, né? Coisa lá. Muito bem. E quando a gente tem uma porção de filhos problemas, ou então pais severos, como é que eu vim nascer num negócio desse? Qual a razão pela qual eu vim para essa confusão toda? Por que que eu fui ter? Eu tenho 5 filhos, só esse cara aqui que é fora da estrada, fora do quadrado dele, né? Então, essas ocorrências aí. E quando a gente é envolvido em tragédias passionais, se apaixona por uma criatura maravilhosa e de repente uma coisa vai por água abaixo de uma maneira incompreensível. Eu não fiz nada, a gente nunca faz nada. Percebendo, né? A gente é vítima, a gente não é autor, não. Outra coisa,
deformidades de nascença, gente. O que que... onde é que a gente vai buscar a causa de uma criatura que nasce lá? Botei lá, com distrofias, mutilações, surdez, mudez, paraplegia, leucemia, fogo selvagem. Eu estou dando exemplo de nascer desse jeito. Não é na continuidade acontecer, que também é válido. Eu estou falando pelo incompreensível, por que naquele instante lá? Mais um pouquinho ali. E quando a gente nasce com dificuldades mentais, olha lá, epilepsia, autismo, loucura, idiotia, tem mais de um monte, eu já peguei só uns exemplos aqui. E quando ocorrem as inibições genésicas da criatura, quer dizer, olha, eu coloquei a esterilidade, a impotência, a frigidez, não sabe por que aconteceu isso para a criatura. Vamos pegar as respostas convencionais então. Olha, as religiões achavam que isso era, e continuam achando, às vezes, inexplicável. Olha, nós não sabemos dizer, viu, para você, por que isso está acontecendo. Mas, algumas vezes, lá, era castigo de Deus, e a outra, agora que falei, antecipei aquela hora, é obra do demônio, meu Deus do céu. O conceito de demônio é uma coisa incrível, ilógica, irracional, completamente fora de propósito, totalmente. Por quê? Porque se a gente afirma que Deus é o Criador, é eterno, é infinitamente bom e justo, e ele vai criar, o demônio então seria uma criatura dele, portanto ele criou a coisa errada, e portanto ele já não é mais bom e justo não, porque ele está fazendo alguma coisa errada. Ou então as pessoas dizem, não, é o mesmo parelho com o Criador, o demônio. Ah, é? Então ele não é efetivamente poderoso integralmente. Cara igual a ele, poderoso dessa maneira. Portanto, é absolutamente inconsequente, porque o demônio, na verdade, o conceito de demônio é a influenciação espiritual de alguma criatura. Bastava admitir a reencarnação, bastava admitir que nós somos seres espirituais e tem um monte de cara igualzinho a gente do outro lado da vida que resolve, por qualquer razão. Qualquer razão, não, por identidade. Nós temos uma palestra que nós já fizemos aqui há alguns anos atrás, que é: nós não somos vítimas de obsessão, nós somos parceiros. Sabe por quê? Temos algo que atrai aquela criatura. Não pense que você está andando na 25 de março, vocês andam naquela famosa ali, no Jardim América, né? Você está andando lá e o espírito está de contudo, falei, com esse que eu vou. Isso é marcha de carnaval. Não é essa, não. Ele se associa à criatura que ele tem aonde fustigar ou decepcionar de alguma maneira os fluidos de que ele necessita. Olha, veja bem, não é só a religião. A ciência, gente, tem análises de algumas criaturas com alguns sintomas, como por exemplo a epilepsia, né? Então, um show de exemplo a respeito da epilepsia. É? Quando a medicina pega e faz a análise daquela criatura, faz imagem de ressonância, faz ultrassom, faz contraste, etc., e descobre que tem lá alguma coisa errada dentro do sistema neurocentral dele, ou do cérebro, alguma coisa, diz, o diagnóstico é tal coisa. Agora, há uma porção, e não é pouca, de eventos, de acontecimentos que a medicina diz, já fizemos de tudo. E essa criatura é normal. Ela é normal e vive caindo. As mãos crispadas, língua grossa, os olhos revirados, e se não puxar a língua dele, morre sufocado tal, e cai duro lá. Sinônimo de epilepsia, na verdade. Então, a ciência diz, pode consultar, se tiver médico aqui, já sabe disso também, clínico e tal, já sabe disso. E assim, então essa criatura está com um mal essencial, que a medicina diz, eu não sei qual é a causa, então nós vamos diagnosticar como um mal essencial. Um dia, quem sabe a gente descobre. Não tem nada a ver com religião, isso é uma medicina, tá bem? Então, o que quer dizer essencial? A medicina acerta em cheio essa saída, porque a palavra essencial vem de um verbo chamado essem, que é somos, este, fui, essem, que é o verbo ser. Então, quando não se sabe qual é a causa é do ser fundamental. Agora, não adianta perguntar, mas quem que é o ser fundamental? Que ele vai dizer, é o ser fundamental, e a gente vai dizer, o ser fundamental é o Espírito. E é verdade, realmente, não é verdade? Então, vamos um pouquinho mais adiante. O Espiritismo, para desvendar esses problemas todos,
ele facilita a tarefa para descobrir as causas que resolvem essas dúvidas, essas coisas inexplicáveis que a ciência, a religião diz, e a ciência às vezes fica em dúvida. Ela usa de dois instrumentos extraordinários. Um deles é a reencarnação e a outra é a lei de causa e efeito. Deixa eu fazer uma pequena diferenciação. Tem gente que afirma o seguinte: olha, isso está acontecendo com relação a algo do seu passado, é a lei de ação e reação. Não é. A lei de ação e reação é uma lei física, gente. E, portanto, ela cuida de problemas biológicos, fisiológicos da criatura. Agora, quando o problema é espiritual, né, como no nosso conceito, então, aí a lei é de causa e efeito. E agora, como é que a gente vai trabalhar? Vamos trabalhar primeiro com a espiritualidade, com a reencarnação de novo, que a gente já falou, né? Só a existência, isso é unânime. Só a existência de vida sucessiva, pré-existe, existe e pós-existe, ou se suplanta, é, sem dúvida nenhuma, isso mata o mistério através da evolução constante das criaturas. E mais do que isso, hoje já nós temos aqui a existência de várias vidas, ela já é a chave de ouro. Você admitiu de que você tem várias existências, e, portanto, você tem alguns efeitos, nós vamos ver isso logo a seguir, que tem que ter uma causa. Ou tem que ter uma causa. E, portanto, deixa eu até falar algo aqui curioso. Há muito tempo atrás, eu me deparei com uma revista, a revista Veja. Ela existe ainda, né? Ano passado ela era única, era a revista que dominava. A revista Veja mandou um repórter na Praça da Sé e perguntava: qual é a sua religião? Se o sujeito falasse espírita, ele dizia: obrigado, vem embora. Se ele falasse: eu sou budista, eu sou evangélico, eu sou protestante, eu sou católico e tal, ele fazia uma pergunta: olha lá, você acredita na reencarnação? Pasmem, tá lá, eu coloquei. 84% das pessoas disseram: acredito. Poucos explicaram: não é possível a gente ser o que é e não ter um passado, uma influência. Tem gente que tem só para negociar uma chamada obsessão. Tá? Poucos falavam isso. Eu disse que acredito. Era uma crença intuitiva, inclusive. Intuitiva quer dizer em tu mesmo. Tá? Não é inspirativa, mas é intuitiva. E agora eu fico dizendo o seguinte: faço uma pergunta, ela acredita? A pergunta estava mal formulada. A reencarnação não foi nada para se acreditar. Acreditar é uma coisa terrível, porque você acredita em algo e fica comprovado que não é mais aquilo, é uma decepção total. E, portanto, não se aplica à reencarnação, porque alguém vem te dar um argumento meio falho de que aí não existe isso aí, como aquele da televisão lá diz lá, esse invencionista nosso, o sujeito fica decepcionado. Não é para acreditar, mas, como diz o Emmanuel, é para saber. Interiorizar o conhecimento, a existência do raciocínio, da comprovação, da possibilidade de vidas sucessivas, porque não se explicaria a individualidade que nós somos e os estágios diferenciados que cada um de nós está. E, portanto, ali, isso é uma verdadeira uma comprovação científica. Volto a falar, um amigo lá que falou que a ciência é pura lá. Lembra disso? É o novo paradigma da ciência. É a reencarnação, porque não dá para entender logicamente uma existência só. Você vive 100 anos para depois pedir demissão, e daí? E daí? Algumas religiões mandam a gente para lugares certos, né? Manda para o inferno, manda para o céu. Eu queria saber se tem alguém aqui com faculdade direta de ir para o céu. É porque um pecadinho aqui, um escorregão ali, tá um precatório ali, então a gente fala em coisa política também. Então, tudo isso aí conduz, na verdade, falhas. O chamado pecado, na verdade, o sentido dele, pecare, é errar. Simplesmente é essa a conceituação. Muito bem, então vamos um pouquinho mais adiante para partir, já que a reencarnação é a chave de ouro da explicação. Aliás, a reencarnação, inclusive, é chamada por alguns espíritos como perdão da lei. Olha aqui, não está legal o que você é, e muito menos o que você foi, mas você tem uma oportunidade. A lei natural não só perdoa, ela permite que você se prepare para uma outra
oportunidade. É isso aí. Né? Completar a clareza. Agora, vamos para a lei de causa e efeito. Agora, aqui a coisa é científica e filosófica, viu, gente? Está lá. Esse princípio é científico e filosófico, portanto, espírita. Todo efeito corresponde a uma causa. Nada, absolutamente nada existe que, portanto, não seja um efeito, que tenha uma causa. E às vezes a gente pega aquela causa que é efeito de outra causa. De sorte que a causa da causa da causa de todas as causas, ou seja, a causa primária de todas as coisas, é o Criador. É a definição dos espíritos dela, a identificação é a definição do espírito dela, do Criador, de Deus. Muito bem, então, o conceito espírita resolve o assunto com a lei de causa e efeito o seguinte: se porventura não for identificado um defeito nessa encarnação, nesta vida, ele tem que estar em outro lugar, porque a todo defeito corresponde a uma causa, então a causa tem que estar em outro lugar. Então nós temos causas presentes ou atuais e causas remotas. Eu falo de novo, não vai querer adivinhar, eu acho que eu fui conde em França, eu fui rei na Austrália, na Áustria, digo. O espírito gosta de ser silêncio, ninguém limpou privada. Coisa curiosa, né? Ninguém foi ligeiro de rua, né? A maioria foi, essa aqui é a verdade, a maioria de nós, que são experiências válidas, maravilhosas. Portanto, aquilo que era, na verdade, difícil de compreender, que era uma causa desconhecida, e como ela tem que ter uma causa, pela relação de causa e efeito, você vai buscar essa causa lá atrás. Quando é muito grave a consequência, a sua necessidade dos espíritos intervêm e você tem consciência. A maioria dos nossos problemas não precisa ficar espírito nenhum de altivez moral, fica entrando na vida da gente não para ficar dando palpite, nada. Só diz o seguinte, o Espírito ensinou a mim dizer o seguinte: você sabe quem você foi? E eu respondo: eu sei o que eu fui. Eu não fui grande coisa. Pronto! Eu hoje já sou alguma coisa, que legal! Já deu uma mudada lá. Então, aqui nós temos aqui o pessoal dizendo que era castigo, na verdade, dentro do Criador. Não tem nada a ver com castigo, mas sim responsabilidade assumida. Pela própria criatura, que é paciente dos erros que ele cometeu. Ele é feito de causas provocadas por ele mesmo. Quem anda de castigo? Vai botar nos ombros de Deus tudo? Deus me esqueceu. Coisa desse tipo, na verdade, absolutamente irrazoável. E a reparação dos erros é só feita, eu estou indo bem rápido aqui, cada da nossa hora. Agora, a reparação. A oportunidade é de reencarnação. Tem criatura que fica 1000 anos no plano espiritual, está com dificuldade de reparação. Agora, o reencarne tem uma certa preparação boa e vem com não imediatamente. Esse negócio de imediatamente é para os animais, tá bem? Que não tem passado, não tem nada para expiar, nem provação, nem nada. Então, o reencarne é automático e às vezes vem até para uma família, até com parecenças, né, dele. Muito bem. Então, tudo aquilo, todas as encarnações da criatura são, na verdade, um exercício de utilidade para a existência, para o progresso da criatura. Nada na criação, absolutamente nada é inútil, nada. Não vai falar o que uma companheira nossa lá de Aldeia da Serra falou: e aí, ô Francisco, me chamou de Gavilã, que é como me chamam, né? E aí, Gavilã, e a barata, hein? Falei: ah, minha filha, abre lá no papai Google e vê por que ela existe. Ela, inclusive, ela é remanescente dos tempos imemoriais dos animais, é verdade. Tem milhões, bilhões de anos de existência. E ela, na verdade, resguarda lá uma série de vírus e bactérias que, se não tivesse nela, estava em nós e na gente. Muito bem. Então, eu só rapidamente vou passar para vocês um livrinho. Eu chamo de livrinho porque está do tamanho. Ele é um portento, esse livro. Maravilhoso, extraordinário. Porque ele cuida nada de perguntas e respostas, de causas espirituais das doenças, parentesco e filiação, escolha social, escolha profissional, divórcio, suicídio, aborto, obsessão, consequência do passado, aqui o nosso encontro, o tratamento das doenças e ainda para fechar, redenção espiritual. Tudo nesse livrinho aqui pequeno. Então, eu coloco aqui várias coisas, fico só com o vermelho, gente, para mostrar o seguinte:
Nesse livro, eu botei as páginas de todo para vocês entrarem na internet, quem não tem o livro, quem tiver vai lá, dá uma olhada lá no seu livro. Então nós temos ali, logo de início lá, um suicida, ele vem com defeitos físicos, e agora a gente vê o contrário, as criaturas têm defeitos físicos do nada quer dizer, ele já veio na encarnação aquele defeito físico, com certeza, o Emmanuel, que é o autor espiritual, ele não fala nada que é definitivo, né? Às vezes, muitas vezes, etc. Olha lá, é o suicida, e olha lá, aquele que tem extravagâncias na mesa, come tudo, pé de mesa, garfo, faca, o próprio prato e tudo, tal, ele vem com problemas gástricos, na verdade. E agora a gente pode inverter, quem tem problema gástrico, do ano que vem, se ele não fez nada nessa encarnação, vai buscar lá. Desequilíbrio do sexo, tem esterilidade, impotência, a do alcoolismo provoca para a criatura. Loucura, idiotia, e eu não botei aqui, e até a morte pode provocar, até o desencargo da criatura. E também tem as coisas morais, a maledicência, a calúnia e tal, vão induzir a criatura a sofrer muitos timidez e até mesmo de surdez. Conclusão, gente, o nosso passado define o nosso presente, pois a gente tem o passado e ele influencia. O nosso presente vai definir o futuro. Ah, eu quero uma ótima encarnação da próxima vez, não quero mais sofrer. Muito bem, então cuida desta. Porque senão na outra você vira passado dela, naquela lá, na próxima lá, tá bem? Ok, então aquilo que é semeado, sem dúvida nenhuma, você semeia aqui o tratamento próprio seu e você, na verdade, vai colher os resultados. Plantou cenoura, não vai colher a bola de jeito nenhum, não é isso? Portanto, é da lei. Isso, é da lei. Portanto, para encerrar, nada melhor que a gente falar. Ao invés de falar, Einstein fala para a gente, o Gandhi diz para a gente, ou então a gente fala também meio com a Sheila, com o André Luiz, com a Emmanuel, vamos falar logo de cara como Jesus. Mas não é Jesus para pendurar na parede, tá? Pode até pendurar, não tem processo, mas não é para idolatrar, para fazer correntinha, fitinha, nada disso. É o pedagogo, o médico de alma, que levou para nós o entendimento, uma verdadeira luz, da compreensão de causa e efeito, e de problemas relativos a outras existências, com clareza. É basta ter olhos de ler. O que ele diz para nós a respeito disso tudo? Uma lei. A cada um, segundo o que tiver feito, as suas obras, boas e más. Muita paz a todos. Muito obrigado. Acelerenemos assim, pois, os nossos corações, elevando nossos pensamentos a Jesus e a esses nobres, queridos amigos e benfeitores espirituais que, em nome dele, tanto fazem benefício de cada um de nós. A palestra da noite nos convida a uma reflexão profunda da renovação que devemos ter para conosco mesmos. Anelamos muitas vezes modificar os outros, as posturas, mas na realidade é necessário elevar os nossos pensamentos e olharmos para dentro de nós mesmos, com a intenção única de buscarmos, através dos ensinamentos de nosso Senhor Jesus Cristo, a renovação íntima de nós mesmos, matando assim o homem velho que ainda reside dentro de nós, para tentarmos a cada dia glorificar o homem novo, o homem que vigia seus pensamentos, seus olhos, suas palavras, seus atos. Renovemos-nos assim, pois, em nome de Jesus, hoje, agora e sempre, e que a Tua bondade, Senhor, se estenda sobre esse nosso mundo tão necessitado do Teu amparo infinito, e que a Tua paz e o Teu amor renovem.